Hoje eu vou fazer unboxing do Foxy, o boneco do Foxy. Aqui, Fred, os amigos dele, né? Aqui atrás, né? Eu vou chegar mais perto para vocês verem melhor. Ok. Balloon Boy. Aqui estão uns do FNAF World e outros daqui, né? Aqui meu Foca. Aqui são os amigos dele. E aqui é o boneco. Vou dar uns detalhes aqui. Five Nights at Freddy's. E aqui Bonnie, Freddy e Chica. A câmera tá gravando? Tá. Mas a gravação não vai ficar ruim, né? Então bora abrir. E o Foxy. Bora abrir e eu vou dar uma cortadinha. Eu não cortei. Tá abrindo aqui. O que aconteceu isso? Eu vou ligar? Não. A caixa não importa. O que importa é o boneco. Vamos tirar. Ai, calma que tá difícil. Aqui o bonecão de fora da caixa. Deixa eu mostrar ele em detalhes pra vocês. Aqui o Foxy. Aqui os braços dele. Ele tem articulação. Ele é novo, claro. Aqui ele mexe braço. Mexe qualquer coisa. Atrás dele. Então. Mas olha aqui. E ele acende a luzinha. Claro, né? Porque é um boneco do Paraguai. Mas os outros também fazem isso. Tipo o Golden Freddy. Olha como é que a caixa ficou depois de eu ter aberto. Então, tchau. Esse foi o vídeo.